Brasil foi mananzé, bre o arroz mananzé o asmi prumni. Tava um é onde um pé lida o terras tapserana. Niha ama niha o asiru tutem da roça da item na te roça da tatenas tuza. O te morava o pé o te da roça tapserana e foi bater do te da roça tapserana bater tataro muri o da. A tua não lhe vai morrer banheira. Lina tava mawendi. Lina tava imewano ni. Vamos saber de varrer manazé. Vamos saber vamos saber o tabidi. Manewa ele surra, o ederra, o apenzaniza. Dulei ha wahai manajer ha guder tuare wamwe ha tawatana wate te ha wasa mononi ha te ha tua mate lija la dulei ha wahai manajer iwa chi richu ni wa chi iwa chi na wate deru wa der tuare ha tawatana ha wai ta no ni te ama ja poja ala wai ta no ni ha lechu ha echu gatti nai om de tu wale ha ana wa himna ja ha ni ha wai ta no ni nyono wa ri ha iwahu ri ha wa ala Blu-reware si tu tasian blu-reware si ah blu-reware nihane wamni reha niha te bichinho na si taha observe ti wazep ah tu sina ti wazep tawa adure ah toire ri u ah toire tene si ha warjum na na wai moi hu onde tawa toire Neha, ele não mudar da tricina nem era, ele não mudar. Grama e a monha, chui verde, o atrição era ele não mudar. Rapaz é buco. O hitanoni hatu, não tá vimha, veio moniha, era rina, a oeni briu tabina ri, era. Tanere veio a mamãe o si a mano a erra três robôs mano tu rina tu vai tá indo fazer vai tá indo vai não é Neha riha aha wahai manazé ele suna ri na rada wendi tasi né ri tom ha waha imawe ondi iro ori ambo sbreda durende ha wahai manazé na saprinra ananda tom ha wahai manazé mawea na wea wai mireme tene ha Brasil neste rei mananhara nha iriam ostedi nha ropro arrudi dre tia ramonon aha dre wana onde ropro tomanse otote rei mananhara aha wa aha na Hawaii não há não é mais o arrebento o cira o amém onde irori o cibreda o temem o arrebento zé o asmini ra nitahwam tahwa ah o morobzanya niha ni o amnoni daptona e o prira banda o arrebento zé tupibu psedi niha o arrebento zé a uneto o suihori o ubu o arrebento bure o arrebento a uneto. Tá toda de pau é tere tá te o tu já o te salário de monte é tere um foi para mão já nem me o de nem isso não tire isso não tire ah de monte a messi o tire. Urti nak di undi, mari. Awak tu inspirina dawa meni awak tete wai meni sun naik om. Lu dah cina uan, dah ibu naik ram noya nak, dah ibu naik ram noya nak. Nanti wahid dah, kalau tan ni wah meni tete wah meni awak tu ialah awak, semua awak tu ialah awak ni ha. Nanti tu hujan apa hujan pipa TV. Karena repot depo mono TV. Esta aldeia foi fundada em 2002 com a comunidade que está morando aqui. Depois dos alguns anos, foi procurada no estado, no nosso estado, em Capitão Cuiabá, para que ele tivesse apoio sobre a casa de alvenaria. A equipe vieram para fazer a construção para a comunidade igual na cidade e vai ser construída 30 casas por aí agora, mas não vai ser feito igual desse que estão aqui. Agora vai ser feito enquadrado a casa como na cidade. É isso que a comunidade agora estão aguardando para poder ter mais qualidade de vida, ter mais cuidado da aldeia, né? É isso. É isso que a comunidade está esperando agora. O governo abriu o Plano Nacional de Habitação Rural também para as comunidades indígenas, que é o PNHR. No caso, traria casas de alvenaria para dentro da comunidade indígena, através do programa Minha Casa Minha Vida. Porém, esse plano não foi regulamentado. Não existe nenhum procedimento que garanta que a comunidade indígena vai fazer parte do processo de construção das ideias das casas e nem que essas casas vão estar inseridas dentro de um contexto que seja coerente com a cultura indígena. Não leva em conta os valores culturais e as transformações constantes no desenho, materiais e espaços. São construídas casas para as populações indígenas num valor de R$ 28.500, sendo que 4% desse valor vai ser pago pelos indígenas. O programa oferece várias facilidades para o pagamento. Porém, uma família que não tem renda, mesmo sendo pouco, é um dinheiro que não existe ou já é destinado a atividades próprias da sua cultura. O azar te o abazará, nem o atar te somuni onde rapte de o amani, nem o te o abomonora te já nem o ai uto, rirei samra, bate toi saúha ini ha, e o arte te o abodura. Nas comunidades indígenas Xavante já existe uma interferência muito grande, contato frequente com as cidades, a energia, a televisão, os alimentos industrializados, que tentam submeter o indígena ao enquadramento de cidadão consumidor. A casa popular soma mais uma interferência. Mais que isso, é uma interferência que causa dependência. O indígena passa a depender agora também de materiais de construção que a princípio ele não dependeria, pois o cerrado oferece matéria-prima abundante, própria da cultura xavante para edificação. Lipré, Awawinã, Oroptedewa, Wahumanayatu, Procidati, Ropmanatai, Ramononha, Etarra, Etomatorro, Guayawasina, Wabudani. Wanuni, Animi, Wahumanay Ramono, Wamaué Undi. E Mani, Lipré Rare. Da jardinaria, a comunidade achara que era. Continuaria do mesmo, só que a comunidade não gostara mais desse aí, que está muito pequeno, né? Porque entre Xavante e as famílias mora tudo. Genro, nora, os filhos, neto. Aham, tá dura. Bem pisé. Tá saiará zebre. Tá duré. Inhetonzé, inranão inhetonzé. Tá. Inradoni tonzé, amém. Inradoni agora imiwara, padre. Amém. Imranoni é imadawa. Tá, amém. Lina rodá. Dá uma prebarri manazerra, amém. Dá uma prebarri manazerra. E assim lina rodá, e assim desse tomadeiro. Manewa, rahua, tia, e assim leva to saomo. Dasa mo man datili na taya ra, ane, tahan neha dasa mo mali na rada to wedeli siwa luri ane mani ete wedeli ane, tama dasa mo re datili na taya ra, neha tirare neha mengirare wamha, te tili na taya ra, neha tama prihatali na rata, ane aha, dari mana zeha, tama aha tu ratu e tora lira era monoam ha tete lira tete lira era monoam da salmo lira tabba lira dura ore sinari hanra monoam ha lira tasitto da terimania a sira lira monoda ha anate tonha Baba badram huri ha, remni ondi na dasi reali na tada, dama pre na dasa mamari na tada harba badi, robri vai hudi torop toterim. Wanuni woyak tok mawasi moromnya re rani ri ha watene ama simire wamak ri hoy manai ramunonda Ele ha eti at sebre ramare ti a ihoi pare ai warowa o meha wasira ihoi ba. Utilizar o que tem no quintal de casa. A gente pode tirar a terra, como tiramos a terra desse buraco e fizer uma casa. A madeira tá ali, a palmeirinha tá ali. Isso é sustentabilidade, é você ter a capacidade de com o que você tem fazer o que você quer. Europa A construção com terra, ela mantém todo o conforto térmico, acústico, mantém a autoconstrução. Você pode construir como os caras estão construindo, como tem pessoas que nunca construíram na vida, estão fazendo casa com terra junto com a gente aí. Então ela te proporciona a autoconstrução muito fácil. E também o trabalho em comunidade, né? Quando você faz uma casa dessa, a comunidade toda vem trabalhar junto, né? As mulheres vão cortar palha, os homens vão cortar as madeiras, os homens vão pegar as pedras, então faz com que a comunidade também trabalhe junto, trabalho coletivo. Uena maleji, uena waromulirani wasipaju, wasipawatamberari nindora, romulina wasipawatamberani, turevete na wasipawatamberani. Aí o marinha, o acima, o arroz manzara, ana, aí o cidra, o anurinha, o anurinha, o marinho, o rui, a mononha, aí o apsi, o yarosra da a porta acima, marinho, a próxima senhora é mononha. Sinat da uri ramno mani hasilunya ri wayu nya teya tehna ri na da uri ri menamu da uri nya rawa si cai ramno nya to ora ju pore ori sei wa cita dehna ramno ta tosta Tote ham temani tene ti dar me dam no nya ni wa him na predu nya ni wa him na predu nya ta hawa unuri hote we dura te romyon re rani hawa hai batte som tenza randa ta hawa we to wat me si hudu wa yunu wa hai bane durati a wa te hai ba ramunonda wa yunu wa ma hai mane ramuno munonda Eu estou sentindo o peso da força, da parte técnica da natureza.